Fala galera, todo mundo na paz do Senhor. Galera, eu vou estar fazendo um vídeo aqui hoje para vocês. Vou estar mostrando aqui a Núbia, que é a cadela do amigo meu que a gente cruzou com o Dom, igual eu falei para vocês aí. E hoje ela entrou em trabalho de parto ontem. E hoje, acho que se Deus quiser, vai estar nascendo os filhotinhos dela aí, galera. Vou estar mostrando para vocês aí. E eu tô aqui sentado aqui com ela aqui. Vou ajudar meu amigo aqui a fazer o parto dela. E vou estar fazendo uns videozinhos aí mostrando para vocês e depois os filhotes, beleza, galera? Porque é mais filho do Dom aí que vai nascer agora, peso pesado, pesado, pesado. E ela é grande pra caramba, a Núbia. Olha que coisa mais linda a Núbia tá aí. Ela é uma boa garotinha, tranquila. Olha aí, mostrando pra vocês aí, galera, como é que é. Como que a cadela fica, né, antes de ter os filhotinhos? Ela já tá assim desde ontem. Ela fica fadigada. É, aqui tá tudo arrumadinho aqui pra ela. Coloquei toalha. Olha aí que coisa linda. Top demais, galera. Vamos ver aí o gigante que vai nascer aí, né? Os bichos grandes pra caramba. Aí. Tô doido pra ver a cor, galera. As cores que vão vir aí. Porque ela é Blue Fall, né? Que ela tem a cara meio tricola. Não mostra muito, mas ela é. Olha que coisa linda aí. Linda, linda, né? Olha aí. Top demais, tirando a fotinha pra postar aí. Olha como é que ela fica. Dá pra deitar agora. Deita aqui, eu gosto com carinho. Olha. Então é isso aí, galera. Só um videozinho pra estar mostrando pra vocês aí. Eu tô aqui na casa de um amigo meu, né? Então, um forte abraço. Fica com Deus. Desculpa de não estar postando vídeo no canal aí, mas é porque o trem tá corrido. Mas em breve vai estar bastante vídeo aí. Valeu, galera. Tamo junto. Quem gostou do vídeo, dá aquele like maroto aí. E vamos que vamos. E vamos estar torcendo aí para ver os filhotão aí da Núbia. Valeu. Fui, galera.